Deixa eu te explicar isso de forma bem clara. O bruxismo do sono é quando a pessoa aperta ou range os dentes quando está dormindo. E o mais importante, ela não percebe que está fazendo isso. E por que isso acontece? Não é uma causa só. O bruxismo ele tem várias origens. Estresse, ansiedade, consumo de álcool, cigarro e até alterações na respiração durante o sono. Agora entra um ponto que a gente tem parado para prestar mais atenção: o vape. Isso mesmo, o cigarro eletrônico, ele tem um impacto direto no sistema nervoso. Ele pode aumentar a ansiedade, alterar a qualidade do sono e, com isso, agravar o bruxismo. Eu, como dentista, preciso ser muito responsável com você. A gente ainda não pode afirmar que o vape causa bruxismo de forma direta. Mas na prática clínica, o que eu vejo aqui é outra coisa. Pacientes que usam vape com frequência tendem a ter mais sintomas. Mais dor muscular, mais desgaste dentário e mais sensibilidade. E aí eu te digo, vamos fazer uma reflexão juntos? Se algo pode piorar o seu sono, aumentar sua ansiedade e ainda impactar os seus dentes, será que vale mesmo a pena manter este hábito? Agora me conta, você já acordou com dor na mandíbula, com dor de cabeça ou dentes mais sensíveis? Porque muitas vezes o seu corpo já está dando sinais e você ainda não aprendeu a escutar.